campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site. Olá amigos, olá irmãos que nos acompanham nesse canal do Grupo Espírita Francisco Xavier, o momento das reflexões diárias a partir do livro Meditações Diárias, Psicografia de Chico Xavier, pelos espíritos Bezerra de Menezes e Meimei. É com muita alegria que nós trazemos hoje o capítulo 16. O título é Ponderação. E ele fala assim: diante do mal, quantas vezes censuramos o próximo, desertamos do testemunho da paciência, criticamos sem pensar, abandonamos companheiros infelizes à própria sorte, esquecemos a solidariedade, fugimos ao dever de servir, abraçamos o azedume, queixamo-nos uns dos outros, perdemos tempo em lamentações, deixamos o campo das próprias obrigações, avinagramos o coração, desmandamos-nos na conduta, agravamos problemas, aumentamos os próprios débitos, complicamos situações, esquecemos a prece, desacreditamos a fraternidade e, às vezes, olvidamos até mesmo a fé viva em Deus. Entretanto, a fórmula da vitória sobre o mal ainda e sempre é aquela senha de Jesus: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Bezerra de Menezes. Então, esse é um convite muito profundo à ponderação diante do mal, diante de uma situação de conflito, diante de uma situação de sofrimento, diante de uma situação de desarmonia, procurar refugiar-se na ponderação. E a ponderação não é indiferença, não é fugir, não é se omitir, né? De oferecer ajuda, de oferecer apoio, de afirmar a sua amizade num momento difícil, né? num período difícil da vida de alguém, mas é não emitir julgamento, né? Conseguir fazer uma escuta sem julgar, né? Sem acusar o outro, conseguir fazer uma escuta compreendendo, tentando se colocar no lugar do outro, como eu gostaria que fizesse para mim, comigo, se eu estivesse nessa situação, se fosse eu o protagonista desse momento de crise, como eu gostaria que os meus amigos se dirigissem a mim, não é? E ele fala que desertamos do testemunho da paciência, né? A pessoa que está numa aflição, que está num momento, num período difícil da vida, ela exige, às vezes, né, que a gente possa escutar, que a gente possa oferecer um recurso material, que a gente possa, enfim, às vezes até só ficar perto em silêncio, né? E aqui a gente lembra a história de Jó. Jó que tinha tudo e, de repente, ele entra numa situação de prova em que ele é testado. E ele começa a perder todo aquele recurso material abundante que ele tinha e que era motivo de admiração dos amigos, né?
E como Jó se vê criticado pelos amigos, que imaginam que a situação que ele está passando é porque ele não está cumprindo a vontade de Deus. E aqui, assim, a gente às vezes critica, como diz a Bezerra, sem pensar, porque nós não conhecemos a história toda. Nós deixamos companheiros infelizes à própria sorte, como se ele tivesse, mereceu, está passando assim porque mereceu. Não. Nós todos, a qualquer momento, podemos nos ver numa situação de vulnerabilidade social e física tal que nós precisamos ser conduzidos por outras mãos, outros braços precisam nos oferecer o alimento. Então, é da condição humana essa fragilidade, essa necessidade do outro, da compreensão do outro, do olhar do outro, da presença do outro. E às vezes a gente faz isso com azedume, tenta sair, fugir da hora de servir, né? O outro tem mais tempo, eu não tenho todo esse tempo. E nós vamos nos queixando e acusando, às vezes, até uma situação, a pessoa que está numa situação de doente, pela doença que ela está enfrentando. Ao invés de nos fazermos companheiros, parceiros, um braço forte, né? Ampará-los naquele momento de fragilidade. Nós perdemos tempo nessas lamentações e perdemos provavelmente oportunidades preciosas de repararmos faltas passadas, de semear amor nos corações, de sermos instrumento para que aquele irmão, aquela irmã lembre da providência divina que não o abandonou a sós, que providenciou naquele momento difícil a companhia, o apoio, o meio para que ela suporte a prova necessária, que nunca é um castigo, mas sempre é uma oportunidade da gente rever, né, o nosso percurso de vida. E se somos convidados a testemunhar um momento difícil do outro, que nós possamos fazer com ponderação, com amor no coração, amando uns aos outros, como nos recomendou nosso irmão Jesus. Aqui tem uma mensagem ainda da Meimei que eu trago para finalizar. Quando falar de Jesus, frase que acabas de expor, amai-vos uns aos outros como eu vos amei, parece um ramo de luz, coberto de fruto e flor. E não vamos esquecer que Jesus nos falou que a sua palavra é palavra de vida eterna. Um abraço a todos, irmãos. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site